essa roupa é Conte? É Conte? Caraca, irmão. Nossa senhora, que emoção. Já fez seu e-mail que eu te falei? Já fez seu e-mail? Já pediu? Eu fiz meu e-mail. Eu fiz. Eu fiz Mion.zera. Mion.zera. Meu Deus do céu, olha só. Larissa, mano. Ai, meu Deus. Ah, sustos. Finalmente. Eu já tava muito feliz. E aí eu falei assim, cara, eu vou ter a chance de falar pessoalmente. Que bom que você aqui, meu. Que bom, velho. Você viu? Eu que tô lisonjeada de estar nessa estreia. Quem diria, meu amigo? Que isso? Tô nervosa, tá, gente? Tô nervosa como se eu fosse gravar uma cena de novela. Maria! Eu sempre amei estar com você, você sabe. Eu sei. Então, como é que tá? Tô aqui já nos preparativos, mano. A gente tava precisando da tua alegria, às tardes de sábado, eu tenho certeza que o povo brasileiro estava com saudade de sentir essa energia. Parabéns pela conquista, desde a época da MTV. Chegou o dia. Eita, que merda! Muito feliz, meu irmão. Obrigado. Obrigado por ter vindo. Obrigado pelo convite. Chegamos! Boia! Bom dia, Marcos Mion. É hora, gente. Finalmente, é uma sensação que eu ainda não consigo entender. Eu tô indo trabalhar, mas ainda não consigo, eu juro, parece, não é forçação de barra. Eu ainda não consigo entender que eu tô indo pra Globo, que eu não sou convidado, que eu sou contratado da Globo e que eu tenho o meu programa. Deus faz as coisas acontecerem, não no tempo que a gente quer, nunca é. E vambora logo, vai, cara, vambora que eu tô ansioso demais pra começar. E agora eu vou fazer isso de verdade, na vida real. Já tô perdido, eu não sei nem pra onde eu vou. Ia. Cê viu? My bromance. Eu esperei tanto esse dia. Mion, em nome de toda a equipe, desejamos que você brilhe nas tardes de sábado e que siga muitos anos do nosso lado. Receba nosso enorme carinho, Boninho e Timba. Let's go! E é pra marcar dias importantes, momentos importantes. Mano, amo você, velho. Tô muito feliz de ter você aqui, cara. Como é que é? Aí. Aqui, ó. Pô, nós estamos gravando na Globo, olha aqui, ó. Tá aí. Agora sim, vou conhecer meu palco pela primeira vez. Diego, a primeira vez que ele vai pisar nesse estúdio. Meu amigo, um cara que alegra a gente e que vai alegrar muito mais. Eu quero realmente mesmo aplausos sem sacanagem, sacanagem para Marcos Mion. Sempre sonhei na minha vida. Então, eu gostaria muito de agradecer a cada um de vocês por dividirem comigo esse momento, por dividirem esse sonho, porque como dizem, né, sonho que você sonha sozinho, é só um sonho que você sonha sozinho. Mas quando você sonha em conjunto, em grupo, ele se torna realidade. Então, vocês hoje fazem parte da minha realidade, uma emoção muito forte, e que seja uma temporada abençoada, incrível, e inesquecível para todos nós, tá? Obrigado de coração a cada um de vocês. Vamos lá, Luizão! Dá vontade de gritar, mano. Assim. Tão bom estar de volta. Tão bom estar de volta.
te aplaudo, falo, tchau, Life, nisso você já senta aqui do meu lado. Essa é a deixa, meu Deus, aconteceu de verdade. Eu olhar pra vocês e eu vou falar, senhoras e senhores. Aí vocês falam comigo, tá? Chegamos! Aí eu vou levantar pra sair. De verdade, me dá um negócio quando eu vejo a Ana e o Thiago. Realmente me dá um negócio que eu falo. Chegamos! Você se sente pertencente. É aqui que eu sinto que, cara, todo o meu talento, tudo que eu sei fazer, tudo que eu estudei a vida inteira é usado, é colocado à prática assim, na sua força total. É aqui.